sexta base, certamente nem você está fazendo aqui, né? Veio passear. É semana passada, faz duas semanas que eu vim. Mentira, na conta de Itaú, que maravilha isso. Está todo mundo aqui há duas semanas em Salvador? Não, estou de férias. Tá de férias? Tive que usar hoje também para vir aqui. Caraca, bicho, vocês não viram, esqueci seu nome. Eu estou trabalhando igual você. Qual é seu nome mesmo? Esqueci. Cláudio Cavazzacchi. Cláudio Cavazzacchi, vocês não viram o que é a parte interna do blazer de Cláudio Cavazzacchi? Olha! Olha só! Ô, Cláudio Cavazzacchi, você estava duas... Pegou o apresentador penteiro em cima do palco. Mas você veio essas duas semanas aqui fazer o quê, Salvador? Com quem? Com a família. Tá. É que minha esposa também trabalha, mas ela veio o final de semana agora com meus filhos. Foi bom passar duas semanas em Salvador? Ótimo. E você apresenta um programa de rádio? Você faz alguma coisa assim fora do padrão? Não. Você está aqui há duas semanas também? Não. Cheguei hoje, bom. Foi bem, bem tratado? Super bem tratado. Vou tinha pelo menos barrinha de cereal e água, ninhos. Tinha? E você tem uma gata do lado ou não? Sim, tá, as minhas gatas estavam. Ah, tá, mas não. E você é todo de rap, então? Na verdade, não sou, porque. Então, se eu tivesse talento, estaria lá, né? Mas o meu talento é servir as pessoas através do call center do telemático a 24. Vai. Tô filmando. Se você pensa que é esperto, vai te chamar. Não, não é tá bom, gente, fala de bola pra mim, tá bom? Não, era pior. Era assim. Esquece o nome. Vem cá, o careca. Era você mesmo.